Olá, boa noite. Hoje na Voz do Brasil, você vai ouvir que foi lançado um novo portal Brasil na internet, que reúne no único espaço informação, serviço, prestação de contas e participação social do governo federal. E ainda, os trabalhadores domésticos tiveram os maiores aumentos salariais entre os empregados no ano passado, é o que mostra a Pesquisa Nacional por Amostra de Domicílios 2012, a PNAD. A pesquisa também revela queda no número de casos de trabalho infantil no país. Estas e outras Informações daqui a pouquinho às sete da noite na Voz do Brasil. Em todas as emissoras de rádio do país. Até lá!